Levantou os ânimos. Que bacana. Agora tem aniversariante pra hoje também, pois, né? Pois é, hoje é aniversário de um que... Esse também mexe com os hormônios, só que aí com os hormônios femininos, né? Nosso querido Fábio Júnior tá aniversariando hoje. E as gerações, ele já mexe com os hormônios, né? Gerações, né? E olha, essa também é uma querida do Brasil, nossa Marrom Alcione também tá aniversariando. Um grande beijo pra ela. E hoje eu quero mandar um beijo também pro meu amigo Cacá Siqueira, o radialista maravilhoso, que tá aniversariando também, viu? Parabéns! Você falou do Fábio Júnior, ele sempre foi muito bonito, né? É. Eu assisti esses dias, o Mulheres está com um quadro muito legal de sexta-feira, falando sobre a vida de um artista, inclusive, qual você participa, né? A maioria do Fábio Júnior, acho que você não tinha participado, não. Não, é. E mostraram várias fotos dele, bem das antigas, né? Das novelas, das primeiras que ele fez, e dos amores e tal. Enfim, um apanhado bem legal sobre a vida dele. Gente, as imagens dele, dos primeiros... Sempre lindo, né? Primeiras aparições na televisão. É. Que moço lindo, né? A gente entende porque que a Glorinha Pires perdeu a cabeça. Gatíssimo. Gracíssimo. Bom, vamos lá. Depois dos aniversariantes, a gente tem os VTs aí pois pra chamar. Pois é. Então, vamos começar mostrando esse aqui, olha. Famosos, né? E que brigam, né? Irmãos famosos e tal. E que, de repente, durante a carreira, brigam aí. E realmente causam, né? Terrível, no meio artístico. A gente vira e mexe e fala sobre eles aqui, né, Leon? Exatamente. Bom, esses aqui estão ainda estão nos ouvidos, na boca do povo, né? Jean Giovanni, querido Jean Giovanni, que infelizmente se separaram, né? Uhum. De uma forma bem, bem, bem chata mesmo, né? Foi o que a gente, inclusive, comentou há pouco tempo aqui no Revista. Vamos ver os outros também, que estão no VT? Confira aí. Correr perigo. Jean e Giovanni surpreenderam os fãs quando anunciaram a separação da dupla. No dia seguinte ao anúncio, Giovanni explicou em uma rede social que meses antes apanhou do irmão. Segundo o sertanejo, ele foi empurrado, levou socos na garganta, foi jogado no chão e até atingido nas partes baixas. Ainda segundo Giovanni, a cena foi presenciada por toda a banda. Giovanni chegou a acusar Jean de ter fingido um AVC e publicou que a esposa dele, Tatiane, já o fez muito mal. Em contrapartida, Jean deu uma entrevista negando que a briga tenha sido o real motivo da separação e ainda desabafou falando que tinha acreditado no perdão do irmão e que tornou público seu atestado médico para desmentir o sertanejo. Pra viver o sonho que eu sonhei pra gente. A paixão que estou sentindo é verdadeira. Possa parecer estranho. Zezé Di Camargo e Luciano tiveram uma briga em Curitiba em 2011 que por pouco não resultou no fim da dupla. O motivo do desentendimento teria sido Graciele Lacerda. Na época, ainda não assumida por Zezé. Parece que a proximidade entre eles incomodava demais o Luciano. Flávia Fonseca, mulher de Luciano, não aceitava que Graciele frequentasse os bastidores dos shows. Zezé Di Camargo chegou até a subir sozinho ao palco de um show para explicar ao público o que estava acontecendo. Zezé contou que uma meia hora antes do show, teve uma discussão com Luciano no camarim. No ímpeto, segundo Zezé, Luciano acabou saindo do teatro e foi para um hotel. Como o show não pode atrasar, Zezé entrou sozinho, dando um susto nos fãs. Nem sempre um adeus significa o final de tudo. Você continua viva dentro do meu mundo. Parecia um sonho. A gente fica junto. Em 2008, Edson e Hudson se separaram. E dois anos depois, os irmãos acertaram os ponteiros e se entenderam, retomando a carreira musical. Os problemas foram de relacionamento decorrente de depressão e alcoolismo de ambos.
Os irmãos assumiram que o abusivo consumo de bebidas das duas partes passou a interferir negativamente na relação dos dois. De acordo com Edson, isso tudo fez com que um perdesse o respeito pelo outro. A dupla recusa os comentários de que o retorno se deu por contas de problemas financeiros ou por estratégia de marketing. Passando o tempo e eu não sei me controlar, não dá. E quem acompanha a carreira de Ivete Sangalo deve se lembrar das discórdias dela com seu irmão Jesus Sangalo, que administrava sua carreira. Depois de ser demitido do escritório da cantora, Jesus entrou com um processo trabalhista contra ela. Os dois trabalhavam juntos desde o começo da carreira da artista. Segundo se noticiou na época, Jesus teria desviado somas milionárias da irmã e ainda exigiu indenização de 20 milhões de reais. No ano passado, Ivete teria feito as pazes com seu irmão Jesus Sangalo durante a gravação do DVD em comemoração aos seus 20 anos de carreira. Em entrevista a uma revista, a cantora contou que demitiu o irmão e indiretamente falou que ele não estava sabendo administrar corretamente sua empresa. Inclusive que não mantinha mais contato com ele, que teria recebido 6 milhões após processá-la na Justiça do Trabalho. É tanto amor que eu sinto esse momento, é tão bonito esse mar de mãos, ver todo mundo assim cantando junto. Muita gente pode não saber, mas Madonna considera seu irmão Christopher Ciccone praticamente como um inimigo. Chris era o irmão mais próximo de Madonna, tendo batalhado com ela no início da carreira como dançarino em boates. Ele trabalhou como decorador em suas casas, fez a cenografia de uma de suas turnês, além de ser também diretor de arte do documentário Na Cama com Madonna, de 1991. Os dois eram inseparáveis até que Madonna teve uma briga feia com o irmão ao revelar a homossexualidade dele a uma revista. Mais tarde, ambos voltaram às boas e Madonna deu a Chris toda a cenografia de uma de suas melhores turnês. Anos mais tarde, também por causa de Madonna, Christopher se converteu à cabala e entrevistou a irmã para uma revista gay. Mas parece que as coisas desandaram outra vez. Christopher declarou que estava cansado de ouvir as músicas da cantora e que não gostava de falar que era irmão dela. Por causa disso, perdia sua identidade. Mas, segundo a imprensa internacional, a situação é ainda mais complicada. Chris teria se afastado de Madonna porque Guy Ritchie, que foi casado com a rainha do pop, seria homofóbico e odiava os amigos gays da artista. Roberts e Eric Roberts se mantiveram afastados durante anos após uma briga judicial. A atriz teve um atrito feio com o irmão em 1993. Na época, ele estava disputando a guarda da filha com a ex-namorada e Julia decidiu depor a favor da ex-cunhada, o que abalou o relacionamento dela com o irmão. Em 2004, com o nascimento dos gêmeos da atriz, Julia e Eric finalmente fizeram as pazes após 11 anos de rompimento.
pessoal briguento, né, Leão? São todos famosos, isso que é estranho, né? Isso que chama atenção, né? Agora, um que a gente já nem lembrava muito, mas que foi um babado forte na época também e que tem repercussões até hoje, é a história da Ivete Sangalo com o irmão, com o Jesus Sangalo. É verdade, né? Eles eram muito unidos, exatamente, né? Exatamente. No começo da carreira dela, não só no começo. Drástico, né? Foi. E que mudou muito a carreira dela. Assim, é verdade, né? É verdade. Então... E qual foi o pivô da história? É grana. Né? Ele era empresário dela. E parece que desviava dinheiro, essa coisa toda. Então, uma coisa braba mesmo, né? É. Porque família, você tem que confiar, né? Você confia. E aí, quando acontece isso, realmente, ela afastou todos os irmãos, né? Ela ficou sozinha, tocando a carreira e chamou outras pessoas e tal, né? É. Triste, né? É, situação. É. Gente...